Você sabia que o bruxismo pode ser uma causa de dor de cabeça crônica? O bruxismo se caracteriza por contratura muscular dos masseteres e dores ao acordar. Desconfie disso se você já amanhece com uma sensação de músculos tensionados nas têmporas ou nas laterais da cabeça e se o dentista já sinalizou que você tem um desgaste dentário. O tratamento consiste no uso de placas miorrelaxantes e na aplicação de toxina botulínica ou botox, que vai reduzir a contratura dos masseteres e bloquear o estímulo neural. E aí, gostou do conteúdo? Curte e compartilha!